E aí, galera, vamos lá, continuando aqui, jogando ZM americano, ZM americano. Tô no servidor aqui de Chicago. Eu não falo inglês, mas eu compreendo um pouco do inglês, então. E esse mapa aqui também eles modificaram, não é igual o mapa brasileiro que tinha do... Que isso, cara? Ah, morri. Putz, velho. Nossa, cara, tem um bicho aqui. Que é isso, cara? Vai, vai, vai. Nossa, já tô com 25 de sangue. Eu não conheço esse mapa aqui. Eu lembro só da versão que tinha no servidor brasileiro. Tô andando aqui, vamos ver. Vamos junto com esses. Nossa, cara. Fail. Não sabia disso, cara. Mas é errando que a gente aprende, cara. Se não errar, não tem como aprender. É bom saber, porque da próxima vez eu pulo essa porra aqui. Essa armadilha. Caramba, por que eu não spawnei como zumbi? Don't break the top one. Well, zombies are actually coming this time, so... Yeah, so don't, that's why you shouldn't shoot the top one. Why? Don't shoot the top one, guys. Come on. Don't be stupid. I'm still Don't fall back. Don't fall back just yet. Don't fall back just yet. Not yet. Guys, you see? Check the APC. You have like 15 seconds. Fuck that, I'm going in. No. Break it. Break it. Thank you. Oh, os caras não responderam, cambado viado. Como é que spawna? Usei spawn, não funciona, porra. Caramba, não tem como spawnar nessa bosta, cara. Tem que esperar até o fim. Nossa, zoado, mano. Run! Tem nem help, seu lixo. Oh, não, ele está like falling or shit like that. Hey, oh, não. Alright, close it. Leave it close. Shit. Fall back. Why would you open the electric fence? Oh, God. Ah, que bosta, mano. Só tem um zumbi só. Ó. Acho que é tipo um SD, cara. Aquele que morre fica. Fica de espectador. Nossa senhora. Nossa, que gordinho, mano. Deixa eu dar uma olhada. Nossa, o cara tá com um negócio de maconha, velho. Deixa eu ver como é que eles fazem. Pô, nem munição infinita não tem, cara. Nossa senhora. Ô, saudade do ZM, cara. How can you die, dude? Come on. Pô, já tem zumbi, cara.
Aê! Oh, finalmente! Consegui avançar um pouco, vamos ver. Mó pra conhecer o mapa e... Ah! Aí, ó, toma uma gostosa, uma brasileira gostosa pra vocês. Aí você tá olhando, né, malandro? O malandro ficou de olho, hein? Estados Unidos tem esse tipo de... Nossa, cara, olha o zumbi aqui, velho. Porra, como é que sobe? Sobe, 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 sobe. Entra, entra. Aê. É, malandro. Nossa senhora, que bug, velho. Tudo bugado, mano. Cai, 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 cai. Cai, cai, balão. O cara morreu. Morreu, trouxa. Vai, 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 vai. Vai fechar, porra. Ah, cara. Ah, que filha da putagem, mano. O viadinho fechou na hora que eu passo. Ah, pelo menos agora eu sei como chegar ali. Tô mais de boa. Ó, já tem dois zumbis ali. Olha a skin do zumbi, que da hora, cara. Ó, o pterodáctilo ali em cima. Ai, porque eu... Louca, nem é forte, zumbi forte, hein? Toma um monte de tiro, não morre? Fugiram, fugiram. Perderam. Perderam. Bora, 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 bora. Pô, justamente eu, cara. Aí é sacanagem, velho. Don't shoot. God, fuck you. Don't get it. I hate asshole. Ah, vai morrer, vai morrer. Que é zumbi, rapaz.
looking on me. Fucking idiot. Yes, bro. Looking on me. Nossa, quem é que vai fazer esse percurso aqui, cara? O percurso ali é muito difícil, tá louco? Oxi. Ia dar pra roubar aqui, ali. Já tá, velho. Eu vou atrás de vocês, vou matar vocês tudo. I will not fall back, I will fight. Não, não, sai, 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 sai. Opa, aí sim, hein. I'm trying to walk as fast as this. Beautiful. Beautiful woman. Pera aí, tio. Pera aí, tio. Pera aí, tio. Pera aí. Pera aí, tio. Vamos pegar eles. Vamos pegar eles. Seus safados. Volta aí. Volta aí. Aqui. Let's go. Ah, o medo dele. This team seems pretty intent on screwing. Olha, tem Triceratops. Da hora, mano. Why would you break into the power station? Don't break in there. No breaking now. Game, no clipping for like 2 seconds so I can get out. Please. Did somebody destroy the power station? Yes. Okay, admin, can you please help me out here, bro? Now, guys. Que isso? Tem um zumbi correndo na frente deles? Is for the zombies to destroy, not us. Fuck. Hey, you might want to help out a little higher? Like a little, you know, like... How are you supposed to help? No clipping for like a second. I can come out this. Cadê meu companheiro aqui? Só tem eu, velho. Yes, yes! Fuck, oh, man. More zombies. You're dead. Yeah, we should probably hold them at the bridge. Yes, please. I like that. Ah, agora ele morre. Until then. That was lucky. He's gonna try and come up the... You may not pass. You shall not. No admins for real? Oh. Ah, não dá, cara. Muito tiro! Cadê os outros zumbis, cara? Só tem eu de zumbi, velho. Just be that guy, bro. É, viado, você atira e... Pera aí, isso aqui. Ah, se ferrou, trouxa. Se ferrou. Caramba, como é que só? Nossa, tem que subir essas caixinhas tudo, velho. Ah, já fugiram já, deixa eu ver. You lose. Kill them all. They deserve to die. Yeah, it's very interesting to be out here by yourself. Yeah. Yeah, you even suck. Watch me kill you. And don't let them don't let them release the nerve. Kill them all. So me and Method don't die. Kill them all. Yeah, that's one more. Get him. Wins. Já era. Hell no, no more drugs. Bom, agora já dá pra ir sozinho que eu já aprendi o caminho. Why would you ship the plane?
Because that's the thing now. Shoot the plane. Oh, alright. I know. Shoot the first plane you see, guys. Just shoot it. Shoot the shit out of it. Yep. Caramba, por que não pulou? Shoot it. Yeah, shoot the other one. There's zombies right behind. Yeah, there. Oh shit, dog. Yeah, see you guys later. I'm gonna. Oh, at the Sonata guy. Oh hell yes. Who did I knife? Very far. Carrega, velho. Look at this guy. Look at this face. Look at him. He's so beautiful. Don't shoot the top one. God, why are you retarded? You tell him that. Caralho. It's like, oh, I'm gonna get this guy's name. I'm not sure you're happy. I guess that makes him special. Everybody just got to watch. Go. Acho que eu sou o único BR receptor, cara. Deixa eu ver. Entra logo. Bora sozinho, bora. Não dá tempo mais de pegar o carro, vai. God damn. Oh my god, start shooting them. Turn around and shoot, mate. Lanterninha. Don't go in the power station. Que isso, tem um Triceratops solto ali, que isso, cara? Que louco, velho. Pô, não. Shoot it, bro. Shoot it. No, don't shoot it. Close the gate on you if you start shooting. LOL, ah, que maneiro, cara. No, don't. What the? Stop backing up. Only one person go, what the fuck, guys? Right, we got it. We're good. Everybody back. 3, 2, 1. Ah shit, power station's already. Go, guys, go. Qual é essa, cara? Hold this for free. Don't shoot this fence. Don't shoot the fence. Nossa senhora. Nossa, cara, eles estão vindo, velho. Já era. É muito zumbi, cara. Ah, já era! Ah, cara, que sacanagem, velho. O cara ficou revoltado. Um KMP5 aqui. RTV na veia. Shoot the plane. No, don't shoot the planes, guys. Seriously. Shoot the planes. Hurry up. Oh shit. Don't shoot.
for the name, by the way. It's his only device that gave it to me. I honestly não, cara, não agarra não. Like in the bottom, so it's Dasher Road. If you're, nossa, if são you're os first, últimos, cara. Vai, then vai, the top is S. Yeah. But if the whole army is down there, you know, they can shoot it up and... Don't shoot the top, what the fuck? Don't do it. Yeah, don't do it. Oh my god. Wow. Hold on, let me see who it was this time. Oh, Cable Ports. How many special people in this server? That's really smart. One more nade, come on, one more nade, guys. Shoot him back. Good lord, don't run. Alright, everybody hold. Back. Oh, you like that? You like my nade? Wait. Get in, you like that? Don't shoot the side. Don't shoot the side. Deixa eu ver onde nós estamos. Estamos quase chegando. O cara aqui do lado de fora, coitado. Nossa, só que bug, velho. Estamos chegando. Abre a porta aí. Que maneiro. Aperta lá. Wait, there's still listening. There's still two guys out there. No. Kinda. Wait for Proto. They're shutting off the power now anyway. Pega! Don't fall back. Aê, vambora! Now you fall. Hehe, rapaz! Oh my god, Helm Steve! Do not pick Predator, Helm Steve! Nossa! Better. E agora? Hã? It's so long since I played Helmsteam. It's so fucking easy though, it's too short.
Morri, cara, morri. Eu morri. Bom, galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. ZM é muito bom.